Olá, amigos, tudo bem? Estou aqui em Charqueadas, na subestação Charqueadas. Aqui estou Não, não. com o meu amigo Jorge Costa, que Isso. vai falar a respeito dessa subestação. O que nós estamos vendo aqui? Não, isso aqui era uma usina de geração termoelétrica, né, de geração a carvão. Aqui atrás era o poço Otávio Reis, da Copelme, Sim. né? Então, aqui gerava energia para essa região e Porto Alegre. Até Porto Alegre. Isso. Foi inaugurada no governo do Leonel Brizola, na década de 60. Na década de 60. Isso. Então, já ficou defasada, obsoleta. E essa rampa aí, o que que é? Essa rampa, o carvão que era extraído na mina. A mina fica bem pertinho daqui, então. Isso, exatamente. Vinha por essa esteira, né, essa rampa, caía direto na caldeira, e a caldeira então produzia Produzir a energia. energia. Hoje ela está desativada. Hoje está Assim como a desativada, mina também está desativada. assim como a mina também está desativada, porque está obsoleta, né? E depois da construção de Itaipu, praticamente ela ficou só como uma alternativa, Sim. né? Então, às vezes ela estava funcionando, às vezes não estava funcionando. Quando Isso faltava. quando Itaipu tinha uma queda, então ela entrava para ajudar, ela entrava no sistema para ajudar na produção de energia. Que interessante. Esse prédio é muito antigo. Não, não é antigo, é da década de 60. Na Isso década de 60. aí foi construído na E década tudo de isso aí 60. fechado hoje, sem Fim da nenhum década de uso. 50, começo da década de 60. Aí eu como eu falei, no governo do Leonel Brizola. Agora aquela subestação ali Isso funciona. depois era da Eletrobras, né? Que depois foi Ah, privatizada. Eletrobras, Eletrosul, é isso mesmo. Era da Eletrosul, depois a Tractebel, né? Foi privatizada para a Tractebel, que explorava aqui a geração de energia, também em Tubarão, em Santa Catarina, e outras. Candiota. Não, Candiota é da CRM, Candiota é diferente, a É de outra Candiota empresa. é outra empresa. E aquele cano lá foi desmanchado. Era enorme Aquele aquilo. cano era mais alto, Isso. aonde tem aquelas antenas de TV ali, Bem repetidor de TV, eu acho. mais alto ele Também tá. depois foi instalado filtros, né? Que melhorou aqui, porque aqui a gente tinha um sério problema de poluição. Muita poluição. O carvão gerava muita poluição. Como era uma tecnologia antiga, da década de 60, né? Então aqui chovia praticamente, quando o vento estava para o lado da cidade, chovia cinza. Nossa! Então depois foi instalado filtros, uma tecnologia já mais nova, que minimizou esse problema. Mas Então mesmo tá. assim era problemático. Então essa é a antiga É usina a antiga usina termoelétrica de termoelétrica de Charqueadas, Charqueadas. né? Que interessante. Estou aqui também com a esposa do seu Jorge. Ah, eu A tô. dona Elizabeth, Não, ela está mostrando aqui uma árvore, é uma uma paineira. paineira. Nome científico é Choriza Choriza especiosa. especiosa, é latim. Agora tu mostra o tamanho dela. Muito linda. Uma árvore bastante alta, Frondosa, né? frondosa. Então tem cuidado, né? Tu vê que já tem essa erva de passarinho aí, ó. É, isso aí é cipó cabeludo. Isso aí é onde dá as orquídeas. Não, isso aí Então tá, estamos aqui acaba conhecendo contaminado. um pouco da história da cidade de Charqueadas. E agora vamos dar uma volta aí pela cidade. Já tô com duas roupas aqui. Aqui com
o amigo Jorge. Temos a tubulação. Essa seu Jorge? É, essa tubulação, o excesso de vapor gerado. O excesso. Pelas caldeiras, né? Pelas caldeiras, sim. Que não era utilizado pelas turbinas para geração de energia, né? Uhum. Era enviado para assistir os Piratini, eles usavam esse vapor lá. Que tinha um gerador lá também, né? Uhum. Uma turbina também. E fica a quantos metros daqui ou quilômetros aqui esse ácido no Piatini? Não, fica aqui a 1 quilômetro mais ou menos nessa direção. 1 quilômetro daqui? Nessa direção? Né, exatamente. Ácido no Piatini. Então. Era uma forma de gerar energia lá própria para quando houvesse. Então essa tubulação sai daqui da antiga, sai da antiga subestação. Sai da antiga gerador de energia, né? Não era só uma subestação, era uma usina, né? Era uma usina. Isso. Então tá certo. Aqui estamos no rio Jacuí. E aquela estrutura que nós estamos vendo ali à frente, o que que é? Faz parte da usina? Essa ou da mina? Essa parte, essa estrutura que a gente está vendo ali, uma correia transportadora, né? Sim, vem da mina. Da antiga mina. Da antiga mina, do antigo mina de carvão. Otávio Reis. Otávio Reis é o nome da mina. Da mina. Isso. Essa estrutura é para carregar os navios. Carregava as chatas, né, que levavam, que eram rebocadas. Até Porto Alegre, na década de 60. Uhum. Né? Até quando funcionou a usina do gasômetro. A usina do gasômetro. Se o carvão era transportado daqui para ser usado na usina do gasômetro para abastecer Porto Alegre. Porque a usina do gasômetro também era uma usina termoelétrica, né? Também. Isso. Aí, olha, quando foi inaugurada essa usina? A usina que nós vimos no outro vídeo, isso. Uhum. A do gasômetro foi desativada. Ah, desativaram lá e abriram essa aqui. Essa aqui e desativaram lá. Ah, entendi, exatamente. Entendi. Porque aí essa aqui supria a necessidade energética da época de Porto Alegre. E essa estrutura nós estamos vendo aqui ao lado? Essa estrutura que nós estamos vendo aqui era para ser um porto. Era para ser um porto? Que transportaria o aço produzido na Assis Piratini, né, em barco até Rio Grande, para exportar, né? Exportar o aço produzido ali na siderúrgica, né? Exatamente. Na Assis Piratini. Mas nunca foi usada? Se foi subutilizada. Praticamente não foi usada. Porque prefere o transporte em caminhões. Exatamente. Uhum. O pessoal acha mais fácil botar em cima de um caminhão e levar. E levar de caminhão. Aí ficou toda essa estrutura parada, né? Essa estrutura perdida aí. Perdida. Aí tá passando um barco. É, exatamente. Terceiro de areia, né? Transporte de areia, não? Olha, esse aí não é um barco de areia. Não? Até pode ser, mas eu acho que está transportando outra coisa. Não dá para ver daqui. Não dá para ver o que eles transportam, né? Então esse é o rio Jacuí aqui em Charqueadas.